Olha aí, olha. Aqui, olha aí como é que tá de passarinho comendo rapadura. Aqui é fartura, minha. Fartura aqui é grande, ó. Rapadura aqui é saborosa, meu amigo, olha. Tem ali, olha. Cadê meu amigo Cleiton? Vai ali, meu amigo. Olha aí. Isso aqui que é o que alimenta os passarinhos. Aqui a gente não pega passarinho não, aqui a gente faz alimentar com rapadura, ó. É demais, é doido.